trabalho na reprodução há 10 anos e um ranking que considera os últimos 10 anos de investigação de alguém coloca-me número 1 no mundo. Eu acho que num tempo como no que nós vivemos, em que tivemos a Covid e que temos ainda, estamos a viver com ela, não perceber que a ciência é espetacular e essencial para o dia-a-dia é um erro político-social enorme. Portanto, se nós não aprendemos alguma coisa com esta crise, é que precisamos de um Estado forte e precisamos de ciência. E quando injetamos dinheiro na ciência, como foi o caso das vacinas, imediatamente tivemos uma solução. Portanto, eu só gostava que se pensasse o que é que não se solucionava em termos de doenças se dessemos bastante dinheiro em algumas áreas específicas. Nas técnicas de apropriação eticamente assistida, a integridade do DNA é essencial. Eu prevejo que dentro de 15, 20 anos a andrologia, o estudo da fertilidade masculina, vai estar na moda, digamos, que vai estar patente em todos os processos de fazer um filho, fazer um bebê por inseminação artificial, e neste momento não está. E nós já estamos a trabalhar para saber como é que determinados fatores afetam a fertilidade masculina. Uma curiosidade que eu às vezes costumo dar nas palestras é a diminuição das taxas de fertilidade são sobreponíveis ao aumento do número de casos de doenças metabólicas, seja obesidade ou diabetes. Poder-me-ão dizer que aquilo é uma coincidência. Para mim não é uma coincidência. Eu gosto do Porto e vivo no Porto, não quero sair do Porto. Tive muitas propostas para emigrar, nunca quis considerar nenhuma. Pontualmente dou aulas na Itália, pontualmente dou aulas um pouco por todo o mundo, mas volto sempre ao Porto, por uma opção pessoal. Portanto, importa que estejas feliz no que quer que faças. E se um dia deixar de ser cientista, deixe de ser cientista. Aqui estamos a fazer baterias ou dispositivos que podem armazenar energia, mas também podem recolher energia. São ferroelétricos e por isso têm a capacidade de aumentar a sua constante dielétrica em muitíssima, várias ordens de grandeza, acima da temperatura ambiente, especialmente acima de 35 graus. A constante dielétrica aumenta muitíssimo e isso faz com que mais energia possa ser armazenada e, ao mesmo tempo, a resistência interna diminua. E, portanto, o lítio e o sódio, eles entram em autoignição. Comecei a trabalhar em eletrólitos sólidos nos Estados Unidos, em Los Alamos. A evolução é grande, nós temos grande expectativa. Eu acho que se vai usar este eletrólito e outros eletrólitos ferroelétricos no futuro, só que muitas vezes as coisas demoram tempo e nem sempre o que é bom é imediatamente adotar. Estás a ver a diferença entre 180 e o que está a ver agora? Eu acho que a crise fez com que as pessoas se começassem a mexer, os empresários se mexessem, e eu acho que tenho ouvido empresários a dizer: nós agora temos que ir à investigação, nós agora temos que ir à universidade para conseguirmos estar na linha da frente amanhã. E é um amanhã curto. Desde que voltei dos Estados Unidos, uma das nossas atividades favoritas na cidade é percorrer a cidade a pé. Ir da nossa casa à Baixa. Portanto, a cidade é muito presente na nossa vida. Portanto, a minha ligação ao Porto é verdadeiramente intrínseca, enraizada. Nós vivemos num mundo de Big Data, ou seja, cada vez há mais dados sobre as pessoas. Esses mais dados, por exemplo, do ponto de vista de saúde pública, podem ter um impacto muito grande na nossa sociedade e um impacto positivo, tal como também podem ter um negativo do ponto de vista de discriminação. Mas, acreditando no impacto positivo, o que esta empresa faz à data de hoje é tentar desenvolver tecnologia, não só para manter no digital o conjunto de direitos, liberdades e garantias que temos no mundo físico, que demoraram anos dos nossos antepassados, os meus avós, a conquistarem, e os meus pais. Eu acho genuinamente que é
simplesmente estúpido considerarmos que agora estamos no digital e que não vale a pena estarmos preocupados com algo que demorou anos e muito suor e algum sangue aos nossos antepassados. Vários tipos de investigação na área da cibersegurança. Se eu quiser explicar aquela que provavelmente vai ter maior impacto, dinheiro eletrónico, bitcoins e essas coisas, estamos a trabalhar muito em protocolos criptográficos, multi-party computation, de forma a podermos garantir que realmente a moeda é segura e uma característica muito importante, anónima. O Porto foi a minha grande motivação para voltar a Portugal. Eu costumo brincar, mas não é uma brincadeira. Eu, se não vivesse no Porto, eu vivia em Amsterdã. Agora, há um ecossistema de universidades, de politécnico, que está a gerar massa crítica do ponto de vista da tecnologia, que temos numa área geográfica de 50 a 60 quilómetros, várias universidades a formar gente com muita, muita qualidade. Eu tenho muitos ex-alunos a trabalhar na Google, a trabalhar no Facebook, portanto significa que nós em Portugal realmente temos uma formação de excelência. Mais alguns cenários em que estamos a trabalhar, ambiente, internet das coisas. Eu, a dado momento, contei quantos aparelhos é que tinha em casa que comunicavam com o exterior. Quando cheguei aos 14, parei e fiquei preocupado. Então a ideia é instalar uma camada de software no router da nossa casa que barre a saída dos dados, dos nossos dados pessoais, não é? Que é permitir, juntamente com os meus vizinhos, ter ali quase que uma cooperativa e anunciar ao mercado: ok, nós estamos disponíveis para vender parte destes dados, mas nós controlamos o que é que vamos vender ou não e ter o retorno disso. Isto é tudo feito por nós. Estas são aquelas que gerem os painéis solares ou baterias. Portanto, a minha especialização é em sistemas elétricos de energia. Eu tenho trabalhado nos últimos 20 anos no domínio da operação do sistema elétrico, em temas como a integração das fontes de geração de base renovável, gestão inteligente da redistribuição de eletricidade, a mobilidade elétrica e, mais recentemente, a questão da eficiência energética. A minha relação com o Porto é umbilical. Eu conheço praticamente todas as capitais europeias e, para mim, não há cidade como o Porto. A minha maior alegria é quando o avião faz aquela curva junto à Foz e eu vejo a nossa magnífica Ribeira. Estou em casa. Acho que deixamos de ser aquela cidade triste e sombria da música do Rui Veloso para termos um bocadinho mais de vida e movimento. Portanto, fundamentalmente temos dado passos ao longo dos anos no sentido de incorporar a inteligência artificial em sistemas que eram tipicamente reativos e muito interventivos. Portanto, já existe automação há muitos anos, as pessoas conseguem controlar coisas à distância. A questão é que não é algo que nos seja natural estarmos sistematicamente a atuar sobre coisas. Portanto, o que faz sentido é as pessoas definirem as suas preferências e os sistemas aprenderem com essas suas preferências, aprenderem com os sensores, com tudo aquilo que pode disponibilizar dados para que em cada momento seja utilizada a energia necessária e de forma sustentável. Isto é uma lâmpada UV, porque no final de cada manipulação aqui temos que pôr. Nós somos uma startup biotecnológica e que desenvolve couro exótico em laboratório, com a particularidade que o nosso couro é cruelty free, ou seja, não causa dano ao animal, e também é um couro amigo do ambiente. A ideia inicial deste couro e de fazermos este produto surgiu durante um congresso de dermatologia na Flórida, e onde por acaso fomos visitar uma reserva de jacarés. E, portanto, foi aí que começámos a pensar: espera aí, se nós temos um know-how que hoje nos permite reproduzir em laboratório uma pele humana, por que não fazê-lo também com uma pele animal e assim também contribuir para a preservação destas espécies? Vamos tentar perceber se existe aqui alguma coisa que possa ser explorada. O mercado que identificámos é o mercado da moda, neste caso de uma moda de um segmento mais de luxo, que está associada aos produtos de couro, mas também para fugir de uma ligação a uma indústria muito poluente, e a um processo muito poluente, que é o processo tradicional da curtimento. Quando começámos a imaginar o que seria a Corium Biotech, o Porto foi logo uma das cidades
pensadas para continuar a desenvolver este projeto. Primeiro porque era vontade de ambas que a empresa fosse sediada numa cidade de escala humana, numa cidade onde as locações fossem fáceis, onde não houvesse muito trânsito. Foi aqui na Faculdade de Farmácia que tirei o meu mestrado em Ciências Farmacêuticas e vivi cá durante 5 anos, portanto eu sabia que em termos de estrutura científica que tínhamos aqui equipas de excelência em áreas que são importantes para nós e isso, o facto de estarmos aqui nós também fisicamente, acabava por se traduzir em pontos de contacto facilitados. E depois colocamos as células lá, elas aderem à superfície e depois começam a crescer. E muitas vezes, quando começam a ficar em grande densidade, começam também a... Desde muito cedo eu comecei a trabalhar numa área que se chama Engenharia de Tecidos e Medicina Regenerativa, em que tentamos recriar tecidos humanos no laboratório, para depois que possam ser usados tanto para substituir tecidos e órgãos que possam ser danificados por alguma razão, assim como também para criar modelos, ou seja, estes modelos servem, por exemplo, para, em vez de estarmos a testar um fármaco em animais ou em pessoas, não é? Pode haver uma alternativa mais fácil, que é testar esses fármacos num tecido criado em laboratório, que tem características muito similares àqueles tecidos e órgãos que encontramos no corpo humano, mas podemos processá-los muito mais facilmente e testá-los muito mais facilmente e também fazer testes em muito maior quantidade. Neste caso, basta-nos criar estes tecidos em laboratório e testar quantas vezes quisermos, nas condições que quisermos, por quanto tempo quisermos. Em relação ao futuro, a minha visão é de automatizar completamente o processo de investigação em biomedicina. A automação irá permitir acelerar significativamente o processo, assim como aumentar a sua fiabilidade, em particular eliminando o erro humano. Pronto, esse aqui está, é o tal dispositivo que consegue gerar energia e acumular ao mesmo tempo. O que nós estamos a fazer é utilizar uma nova forma de transferir energia. A maneira que nós temos atual é sobre RF, radiofrequência. Qual é o problema da radiofrequência? É que a grandes distâncias nós não conseguimos fazer transferência efetiva. E o que nós estamos a tentar fazer é, uma das áreas que está a evoluir a nível mundial é a área dos nanosatélites, que estão a 3 mil quilómetros daqui, e um dos problemas que eles têm é que eles utilizam painéis solares, mas muitas vezes estão em zonas que não têm a parte solar. Então se pensarmos que querem utilizar nanosatélites para a exploração do espaço, eles não têm sempre a alimentação de energia. Então o que é que nós estamos a fazer? Estamos a fazer uma maneira de utilizar um laser que consigamos enviar daqui para o espaço e vamos implementar estes dispositivos nesse nanosatélite que o laser vai embater aqui no centro deste dispositivo e nós vamos começar a gerar energia. Está a dimensões relativamente pequenas que podem chegar a distâncias típicas de 1 nanómetro. Está bem? O que está a passar neste momento é uma revolução que é tentarmos fazer essa investigação e depois tentar levar um bocadinho mais longe do que ser uma simples investigação por investigação. E depois a perceber dentro da inovação que estamos a realizar o que é que nós podemos aplicar no futuro. E muitas vezes há uma necessidade de sair fora de portas da universidade para fomentar as nossas próprias empresas, spin-offs, startups, que depois possam pegar então nessa inovação que foi realizada até um dado ponto e poder levar mais além para podermos ter um produto de valor acrescentado e levar então para o mercado. Sim, noto que esta nova geração efetivamente está cada vez mais a seguir essa prática e já há vários exemplos de alguns dos meus alunos que já têm startups e são startups muito reconhecidas. A geolocalização do Porto é fundamental. É fundamental porque a região norte é uma região que tem muitas empresas, tem setores bastante importantes, quer a nível nacional, quer a nível internacional, e nós temos vindo a trabalhar cada vez mais para esses setores. Cada passo é uma aprendizagem, isso nota-se claramente que são passos que vamos aprendendo, mas sem dúvida alguma que tentar levar um produto ao mercado é o objetivo de qualquer investigador que goste daquilo que faça e que queira ver o seu trabalho reconhecido na sociedade, no dia-a-dia.
O I3S é um projeto muito arrojado e esta é uma instituição muito grande, uma das maiores instituições de investigação do país. Desenvolve o seu trabalho principalmente nas áreas das doenças neurogenerativas, na área de medicina regenerativa, na área do cancro e nas doenças infecciosas. O que está a acontecer com esta célula é que ela vai se dividir em duas. A aplicabilidade do resultado da investigação do nosso trabalho, de certeza demora muito tempo. E não trabalhamos com um produto em vista, não trabalhamos com uma tecnologia em vista, trabalhamos sobretudo com a intenção de descobrir fazer novas descobertas. Temos tido muita relação com o tecido empresarial da cidade, e não só da cidade, mas da região, uma ligação forte com a Bial, mas com outras empresas também mais pequenas, empresas mais novas na área da saúde e da biotecnologia. E mais recentemente temos vindo a desenvolver um projeto muito arrojado com o IPO na construção de um espaço de trabalho que visa desenvolver novas terapias, novas formas de diagnóstico para o tratamento do cancro. Efetivamente, o espírito empreendedor num cientista vem muito do ADN do próprio cientista. Ele quer ou não quer ser empreendedor? É capaz ou não é capaz? É muito difícil para um cientista, porque nós temos que nos preocupar com gerar o conhecimento, nós temos que preocupar com as publicações, temos que preocupar com as teses e com a formação avançada de investigadores, mais jovens que nos vêm substituir, mas ao mesmo tempo temos que fazer esse cuidado de ter um objetivo de translação do que nós fazemos. Por um lado, o cientista desenvolve qualquer coisa que percebe que pode vir a ter um determinado potencial. Por outro lado, o engenheiro que está mais na cauda da cadeia do conhecimento e que percebe o pulo de mercado, que é o que é que as pessoas precisam, o que é que está a acontecer, né? E isto já exige algum pensamento menos abstrato e mais focado naquilo que é a realidade da sociedade. E o que é que tentamos sempre fazer, pelo menos dentro do meu grupo tentamos fazer, é trabalhar em temas que têm impacto prático. Ou seja, eu acredito também que a investigação fundamental, a matemática pura, a física teórica é muitíssimo importante, é o motor de toda a investigação, mas também tem que haver um conjunto de investigadores que tenham esta perspectiva de pegar na investigação fundamental, olhar um bocadinho mais para problemas reais e tentar fazer esta ponte entre a investigação fundamental e problemas reais. Nós tivemos dois tipos de propostas de empreendedorismo, depois da nossa primeira patente. Uma era comprar a patente por um valor simpático, mas nós decidimos não vender e apostar numa segunda oferta, que foi desenvolver a patente num produto. E nós fizemos com colaboração com uma gigante farmacêutica. Decidimos não fazer uma empresa, mas sim colaborar com a gigante farmacêutica. E que com a capacidade de formação de recursos humanos que nós temos, que é imensa, e com algumas vantagens comparativas, a cidade de Porto é uma cidade boa para se viver, não é? Mas que nesta zona do norte seja possível instalar grandes empresas farmacêuticas. E aí o I3S tem o papel de catalisador, de alguma forma, não é? Fazer a ponte entre a investigação fundamental, investigação aplicada, o trabalho com os hospitais, promover o empreendedorismo. Eu acho que um grupo nunca falha se cada um de nós trouxer aquilo que pode trazer. Não tem que ser em partes iguais, mas tem que trazer aquilo que pode trazer para o grupo. E traz também os seus conhecimentos complementares e o seu gosto e a sua alegria e o seu empenho. Um grupo tem sempre muito mais vantagens do que alguém solitário a fazer investigação.